Ministro de Lula, Juscelino Filho, ele é ministro das comunicações, usou um avião da FAB e também diárias pagas com dinheiro público para ir a um evento, um leilão de cavalo em São Paulo, onde inclusive ele participou e também tinha lá um animal seu. Para que vocês tenham uma ideia, é um leilão desses cavalos que vale milhões, tá? Então, esse escândalo aí é mais um que nós estamos vendo logo no começo. E eu até quero mostrar para vocês como é que a Folha de São Paulo trouxe essa notícia. A Folha de São Paulo disse: Juscelino Filho, aí não falou direto o que ele fez, falou assim: Juscelino Filho testa limite de Lula sobre até onde vai a complacência com o erro. Essa é a publicação feita aqui no Estadão. Quando a gente faz a busca no Google, do Estadão é isso que sai. Mas, para não ficar limitado a esse tipo de notícia, nós estamos falando aqui, ó, o ministro de Lula, ministro das Comunicações, Juscelino Filho, é lá do Maranhão. Ele viajou para São Paulo no avião da FAB, da Força Aérea Brasileira. Essa viagem de ida e volta ficaria em mais de 100 mil reais. Isso foi feito com o avião da FAB. E ele também se hospedou lá às custas do dinheiro público, com diárias pagas, acho que foram 4 diárias. E com uma desculpa que tinha, tipo assim, na quinta ou na sexta-feira, um evento no qual ele tinha que ficar com 2 horas, que seria um evento oficial. O restante, final de semana inteiro, até o domingo, ele ficou lá com as diárias pagas, mas nenhum evento de leilão de cavalo, tá? Então tá aqui a notícia. Agora vamos para outra questão. Desmatamento aumentou. Exatamente. Anunciado pela própria Marina Silva, tá? Então, isso aqui não é conversa de oposição, não. Nós estamos trazendo aqui a própria Marina Silva, revoltada aqui com o aumento do desmatamento em fevereiro. Para vocês terem ideia, do dia 1º até o dia 17, perdão que eu vou olhar se é isso mesmo. Isso. Primeiro até o dia 17, desmatou-se mais de 200 quilômetros quadrados. É a maior área desmatada num curto espaço de tempo da história. Da história. E aqui a Marina Silva tá dizendo que esse desmatamento foi tipo de um protesto. Ela diz aqui: estão desmatando mesmo no período chuvoso. É uma espécie de revanche pelas ações que nós estamos fazendo. Essa é a explicação dela. Mas diz que vai tomar providência, vamos aguardar. Pessoal, vocês chegaram até aqui no vídeo, eu vou falar uma coisa para vocês. Nossa página, Revista Imagem, está crescendo. E eu tenho muito a agradecer a vocês que estão aqui. Vocês estão assistindo o vídeo, lembre de seguir a página também. Mas olha só, tem uma grande questão. É tão importante a presença de vocês aqui porque vocês são um público selecionado. Que eu tenho certeza que se o conteúdo dessa página fosse o BBB, se fosse o tapão que ou o murro que a Bruna deu sem querer em alguém, não tenho certeza que vocês não estariam aqui. Então, se vocês estão aqui, vocês são um público de qualidade, que se preocupa com conteúdo de qualidade, com notícias, com debates em assuntos da política brasileira, da geopolítica, assuntos da guerra, assuntos do mundo. E vocês estão aqui. Muito obrigado. Continuem aí com a gente. E fiquem à vontade também nos comentários para discordar, criticar, complementar e também apontar eventuais erros que venhamos cometer, porque ninguém é perfeito. Muito obrigado. Um abraço para vocês.